Histórias Não Contadas. Episódio: As Lembranças de Samwise. Mais um dia findava nas terras inóspitas de Mordor. Mas na parte interna da cordilheira de Ethelduat, as montanhas de sombra, o dia não se diferenciava muito da noite. Os vapores que subiam das fissuras da planície interna de Gorgoroth e da boca fumegante de Orodruin, o Monte da Perdição, encobriam quase toda a luz. Se algum corvo ou ave de rapina riscasse sobrevoar aquelas terras, não veria muitos sinais de vida, além dos homens e orques que iam e vinham nas estradas que contornavam as encostas das montanhas e das fogueiras e tochas nos acampamentos de escravos no lado oeste da planície. Barad-dûr, a torre negra de Sauron, se erguia entre as nuvens de vapores, ameaçadora e imponente. Suas janelas emitindo uma luz sinistra, como se estivessem vigiando os seres viventes naquela terra de horror. Mas nem as janelas da torre ou qualquer outro vigia de Mordor notava dois pequenos hobbits, sentados entre algumas pedras, escondidos na planície, em meio à escuridão tão apreciada pelos orques e pelo seu senhor. Sam fechou o cantil depois de dar um pequeno bocado de água para seu amado patrão, que depois de mais uma marcha penosa e cambaleante, cair exausto no chão e pedir a água em desespero de alma. Sam, que não tinha o anel a lhe pesar e atormentar, conseguia ainda manter um pouco de lucidez em meio a toda aquela provação. Mas a esperança de saírem vivos daquela jornada já se fora, junto com boa parte da comida e quase toda a água. Agora lhe restava apenas mais um pequeno bocado no cantil, e Sam não arriscou tomá-lo, mesmo com sua garganta ressequida e dolorida. Sam não conseguia dormir. Pensamentos de água lhe atormentavam a mente na forma de belas e saudosas lembranças do condado. Ele podia vê-las e até sentir seus pés nas encostas enlameadas do rio em beirágua. Era um sábado, e ele havia começado como qualquer outro sábado na toca número 3 da Rua do Bolsinho. Aqui está, irmãozinho, com muito creme, como você gosta, disse Calêndula, colocando um pote repleto de morangos com creme diante do irmão, que estava sentado com ela à mesa da cozinha. Irmãozinho? Exclamou Sam, fingindo indignação. Só porque ela cresceu alguns dedos já acha que pode me chamar de irmãozinho. Continuo mais alto que você, irmãzinha. Enfatizou Sam, atacando o pote de morangos logo depois. Faltam só mais dois dedos e estarei da mesma altura que você. Se vanglorie enquanto puder, pois logo ultrapassarei esse seu cabeção. Disse Calêndula, levantando-se e descabelando o cabelo do irmão com uma das mãos. Sam se esquivou sorrindo, sem usar as mãos, que estavam ocupadas com o pote de morangos. Vamos um Miofre de açaíram? Perguntou Sam, depois de lamber um dos dedos cheios de creme. Foram pescar no lago em beirágua. Respondeu Campano Lagambe, mãe de Sam. Aqueles patifes nem esperaram, resmungou Sam, indignado com os dois irmãos mais velhos. Ele levantou-se com a intenção de sair. Onde pensa que vai? Perguntou a mãe, deixando o pano de prato sobre a mesa. Vou pegar a minha vara de pesca e encontrar Hamsom e Alfred, respondeu Sam, levemente irritado por a mãe não ter deduzido algo tão óbvio.
Não antes de devolver as pás de jardinagem ao Tom Villa. Você disse que iria devolver antes do domingo. E eu não lembro de ter ensinado meus filhos a não cumprirem uma promessa dada. Sam até tentou argumentar, dizendo que iria levar as pás de volta assim que voltasse da pescaria. Mas bastou um olhar da senhora Campânula para Sam perceber que aquela seria uma batalha perdida. Ele olhou suplicante para sua irmã mais nova. Nem pensar! Ela respondeu enfática. Margarida e Maiana estão na mesa lá fora, me esperando para bordarmos nossos vestidos para a festa da colheita. E depois vamos enfeitar os chapéus. Certo. Vou me lembrar disso quando você precisar de um favor, irmãzinha. Resmungou Sam. Então abriu a porta da toca, encontrando um belo dia de sol e uma brisa fresca lhe tocando suavemente o rosto. Enquanto Calêndula voltava para o corredor dos quartos em busca de seus apetrechos de bordado, Sam saiu para o pequeno pátio gramado da toca dos Gamgee. De um lado, suas duas irmãs mais velhas bordavam, sentadas a uma mesa retangular de madeira com bancos laterais. Elas o cumprimentaram sem lhe dar muita atenção, concentradas em transformar seus vestidos em belezuras dignas de admiração. Sam soltou um suspiro desanimado e foi até o outro lado do gramado, onde havia um anexo com uma porta menor e oval. Era onde os Gamgee guardavam todos os utensílios de jardinagem da família. Entrou e saiu rapidamente, voltando com três pequenas pás, amarradas juntas com um pedaço de corda fina, dessas que se usava para prender feixes de feno. Já estava entrando na rua do bolsinho quando ouviu Calêndula gritar atrás dele. — Mande um abraço meu para Rosinha! Sam apenas ergueu a mão em concordância, sem se virar, repreendendo a si mesmo por não ter devolvido as pás antes. Seus irmãos já estariam de volta com os peixes quando ele terminasse sua tarefa. Sam, frustrado, chutou um pequeno torrão de terra enquanto seguia pela rua, tentando não pensar nos belíssimos e sedutores peixes do lago Ibeirágua. Sam não tentou correr. Sabia que não adiantaria. O fazendeiro Tolman Villa, pai de Fessor, Nick, Risonho, Rosa e Tom Jr. não o deixaria ir embora sem antes o fazer entrar e tomar uma xícara de chá ou uma caneca de cerveja, puxando conversa sobre qualquer coisa, interessante ou desinteressante. O fazendeiro Villa amava conversar. E ninguém que viesse até sua fazenda escapava de lá sem pelo menos meia hora gasta entre falar e ouvir. Ergueu uma das mãos num olhar desanimado para o pai de Ruivão. Estava parado na porta do moinho, mascando alguns grãos de trigo. Sam atravessou a ponte sobre o rio Água e seu coração pesou ao ouvir o som da água correndo. A perda da pescaria, soando a cada giro da roda d'água em seu movimento repetitivo. Ele ajeitou melhor as pás debaixo do braço e tomou o caminho da esquerda. Ele era um Gamgee, e o Gamgee cumpre suas promessas. Passou as poucas casas da Vila dos Hobbits, seguindo por um caminho ladeado por arbustos, flores, sebes e algumas árvores frondosas. Uma, especialmente grande e larga, ficava ao lado da taverna Moita de Eira, que fora construída no meio do caminho entre Beirágua e Vila dos Hobbits. Sam viu seu pai, Mestre Humphreys Gamgee, por uma das janelas da taverna. Ele estava tão entretido, conversando com mais quatro hobbits, que nem percebeu Sam passando apressado. Em pouco tempo, Sam entrava na rua principal de Beirágua. De um lado, a estalagem do Dragão Verde ocupava parte da paisagem, com um enorme pátio diante dela e uma fileira de árvores plantadas na borda do lago. Do outro lado da rua, um grande amontoado de casas de telhado de palha e madeira
com portas e janelas redondas, seguia em fila, com entradas ocasionais para ruas secundárias que não eram muito longas. A principal dessas ruas secundárias ficava no meio de Beirágua, oposto ao lago, e continuava, mesmo depois das casinhas de hobbits terminarem. O povo pequeno chamava de Alameda Sul, pois belas árvores aladeavam até chegarem ao pátio da fazenda dos Vila. Sam saiu da rua principal, seguindo pela Alameda, meneando a cabeça várias vezes para os hobbits que moravam ali e, por uma razão ou outra, estavam fora das casas. Uma senhora hobbit tratava grãos frescos para suas galinhas. Uma outra hobbit mais jovem estendia várias peças de roupa no varal. E um senhor hobbit com seu filho consertavam um pequeno arado. Dois pôneis, que pastavam tranquilos dentro de um cercado, ergueram a cabeça para verem Sam passar, mas logo voltaram à sua monótona atividade, não achando que um hobbit apressado, com três pazinhas debaixo do braço, fosse algo que valesse muito tempo de sua atenção. Conforme Sam caminhava, a fazenda dos Vila foi se aproximando. Um grupo de arbustos floridos e dois olmos ladeavam a entrada do pátio, e mal ele havia chegado, foi recepcionado pelos cães eufóricos dos Vila, que quase o derrubaram com seu entusiasmo e alegria. Conheciam muito bem os Gamgee e tinham um carinho especial por Sam. O pátio era formado por dois celeiros, um galinheiro, um pequeno pomar, alguns cercados para os pôneis, vacas e ovelhas, uma horta e, claro, uma bela casa de hobbit, com uma grande porta vermelha e redonda, a qual se chegava subindo alguns degraus de pedra. Com o barulho alto dos cachorros, Sam nem precisou bater na porta, pois ela logo se abriu, revelando um senhor Tolman muito animado e uma rosinha sorridente. Sam ergueu as pás com uma das mãos entre um salto e outro dos cachorros, indicando o que viera fazer. Tolman acalmou os cachorros com sua voz potente e eles deixaram Sam caminhar, mas ficaram observando com os rabos abanando. Dia, senhor Vila. Muito obrigado por acalmar os cachorros, disse Sam, subindo os degraus até o patamar de entrada. E por emprestar as pás, terminou ele, estendendo as pás para o senhor Tolman, que as pegou sorrindo de orelha a orelha. Sam sabia que aquele sorriso indicava que o senhor Vila tinha novidades e estava ansioso para contá-las a alguém. Sam inspirou fundo. Qualquer esperança de sair mais cedo da fazenda desvaneceram. Olá, Rosinha, disse Sam educado e escondendo a frustração. Calêndula mandou lembranças. Olá, Sam, respondeu Rosinha sorrindo. Pode devolver as lembranças e diga a Calêndula que quero ver o vestido dela antes da festa. Rosinha falava de forma solta e espontânea. Como a única menina numa família de quatro irmãos, era muito natural para ela lidar com os hobbits meninos. Venha, vamos entrar, meu jovem. Lily acabou de fazer rosquinhas e tem cerveja fresca no barril. Convidou o senhor Vila. Então gritou da porta, avisando sua esposa Lily que Sam havia chegado. Sam olhou com desânimo para a Alameda que dava para Beirágua e, resignado, entrou na casa. Rosinha fechou a porta vermelha atrás deles. Já tinha se passado quase uma hora quando Sam conseguiu, finalmente, sair da casa dos Vila, com a barriga cheia de rosquinhas e cerveja, e um relato detalhado das notícias que dois anãos trouxeram ao passarem pela estalagem do Dragão Verde dias atrás. Parece que a Sombra do Leste estava avançando no sul, e fazia guerra com o povo da gente grande que morava para aquelas bandas. — Mantenha sua foice e seu facão afiados, Sam!
As coisas podem ficar feias se essa guerra chegar para as bandas de cá, se é que me entende. Avisou o Sr. Vila, enquanto Sam descia as escadas para o pátio. Sam concordou com a cabeça, mas sabia que a maioria do povo da região não dava muito valor às histórias agourentas de anãos e viajantes que passavam pelo condado. Apenas pessoas como o Sr. Frodo, o que não ajudava muito, pois ele também era considerado excêntrico demais para um hobbit. Espere! Gritou Rosinha, saindo de casa, alcançando Sam nas escadas. Vou com você até Beirágua. Os meninos estão perto do lago e combinei de me encontrar com eles depois que terminasse meus afazeres. Eles foram pescar com Hamson e Alfred? Perguntou Sam, espantado e indignado. Não, respondeu Rosinha, ajeitando a cesta repleta de rosquinhas. Eles foram jogar aquele jogo onde vocês quase se matam de tanto correr e gritar. Se quiser, pode ir comigo até lá. Você quer? É claro que eu quero! Exclamou Sam com um ânimo renovado. Pelo visto, o sábado não estava completamente perdido, afinal. O Sr. Frodo parece ter se acostumado com a partida do Sr. Bilbo, comentou Rosinha enquanto subiam à Alameda. Ouvi dizer que ele fará uma grande festa para comemorar seu aniversário esse ano. Não será tão grande assim. O povo daqui gosta de aumentar as coisas. Serão poucos convidados, só os mais próximos. Respondeu Sam. Mas sim, o Sr. Frodo parece menos triste. E veja bem, ele não acredita que qualquer coisa de mal tenha acontecido com o Sr. Bilbo. Tanto que comemora o aniversário do Sr. Bilbo junto com o dele todo ano. Será que ele sabe onde o Sr. Bilbo está? Indagou Rosinha pensativa. Não sei dizer. Alguns acham que o Sr. Bilbo foi se encontrar com os elfos e ficou por lá. Outros dizem que ele está morando com os anãos lá do norte. E outros, como o Sr. Ruivão do Moinho, dizem que ele se perdeu no ermo e se acabou em alguma vala. O que é algo muito ruim para se dizer de alguém, veja bem. Ele deveria continuar a fazer farinha e manter a boca fechada. É o que eu digo. E você, o que acha? Perguntou Rosinha. Eu? Sam ficou um pouco pensativo antes de responder. Gosto de pensar que ele está com os elfos e que de algum jeito poderemos vê-los algum dia. Você ainda não deixou de lado seu sonho de ver um elfo, não é? Comentou Rosinha sorrindo. Bem, falou Sam sem jeito. É um povo muito antigo, sabe? E as histórias sobre eles são as mais interessantes, você não acha? Eu gosto mais das histórias com trolls e dragões. Respondeu Rosinha, ainda sorrindo. Então você é mais corajosa que Fofo Bolger. Ele não gosta nem das histórias da Floresta Velha. Disse Sam, e os dois riram. Agora vamos apressar esse passo, Samwise. Você não vai querer chegar lá quando o jogo já tiver acabado. Rosinha nem precisou avisar uma segunda vez. Sam já tinha perdido uma pescaria. Não perderia aquele jogo por nada. Apressou o passo, entrando na vila de Beirágua. Sam e Rosinha contornaram parte do lago e seguiram ladeando o rio na direção leste. Um pouco mais adiante, onde o rio era raso e repleto de pedras e pequenas quedas d'água, estavam os irmãos de Rosinha, Fessor, o mais velho, Risonho, o terceiro, e Tom, o caçula da família. Nick, o segundo filho, preferiu passar o sábado no Dragão Verde. Os irmãos de Rosinha ficaram muito felizes em ver Sam, pois estava difícil jogar entre três, e dois contra dois tornaria o jogo bem mais interessante e movimentado. Como Rosinha havia dito antes, o jogo se resumiu a correrias desenfreadas e gritos exagerados e constantes pelos gramados à beira do rio. Às vezes, um dos jogadores era empurrado contra as margens enlameadas do rio e caía dentro d'água. Mas logo saía, sujo e refrescado para uma nova corrida desesperada. Rosinha apenas assistia e ria a cada tombo escorregão dos participantes dedicados. Depois de quase 2 horas,
o jogo terminou com todos os participantes dentro do rio, inclusive Rosinha, que foi arrastada por Professor e Sam. Havia uma lama densa e fofa, que foi muito bem usada por todos que estavam ali. A água e a lama foram espirradas e jogadas por mais meia hora. E só então, cansados, molhados e com lama até nos cabelos, eles se sentaram para comerem as rosquinhas que Rosinha trouxera. Venha! Cochichou Rosinha para Sam, depois que os dois pegaram algumas rosquinhas. Vamos sentar naquela pedra. Dá para ver até a grande estrada de lá. Sam seguiu Rosinha, atravessando a água rasa até o outro lado, sentando ao lado dela numa pedra alta que ficava ao lado da pequena queda de água. Sam teve de respirar fundo. Rosinha não estava brincando quando disse que dava para ver toda a região. O lago de águas ondulantes, a colina de Bolsão à direita, beira-água à vista de um ângulo que ele não lembrava de ter visto antes. Os campos descendo, a fazenda dos Vila pequena e distante, e mais distante ainda, mas visível, a grande estrada do leste. O sol começava a descer, mas ainda brilhava forte sobre as belas terras do condado. Era uma visão acolhedora e trazia um sentimento de lar para Sam. Ah, eu amo morar aqui, Rosinha. Não me vejo em nenhum outro lugar que não seja esse. Falou Sam sonhador. É muito bom saber disso, Sam, pois eu tampouco gostaria que você morasse em outro lugar. É muito bom ter você aqui com a gente. Sam olhou para Rosinha, que o olhava de volta. De repente, ele percebeu como os olhos dela eram de um azul quase élfico, e que seu sorriso o fazia sentir o hobbit mais feliz da Terra-média. Sam sorriu timidamente de volta, mas virou-se rapidamente, sentindo suas bochechas vermelhas e quentes. Voltaria para o rio assim que terminasse de comer as rosquinhas. O som das pequenas quedas d'água e o calor intensificado o convidavam para mais um banho refrescante. Risonho e Tom já se anteciparam e, correndo, se jogaram na água rasa, espirrando água com as mãos na direção de Sam e Rosinha, que tentavam se esquivar, rindo. Por fim, desistindo, entraram no rio novamente, vingando sua honra com mais ataques de lama. A bela imagem do condado se desfez diante de Sam. Não havia mais água ou lama fofa, nem os risos de Fessor, Risonho e Tom, nem os doces olhos azuis de Rosinha. Ele estava na planície sem vida de Córcora, com fome e sede, e seu patrãozinho tão fraco que mal conseguia andar. Eles não tinham como voltar ao condado. Antes teriam que chegar àquela montanha e fazer o que precisava ser feito. Bem, vamos lá. Nos demos melhor do que você esperava, disse Sam com firmeza. Pelo menos começamos bem. Calculo que atravessamos a metade da distância antes de pararmos. Um dia a mais vai ser suficiente. E então fez uma pausa. Não seja tolo, Sam Gamgee. Veio a resposta com sua própria voz. Desse jeito, ele não anda nem mais um dia, se é que vai se mexer. E você não pode continuar por muito tempo dando a ele toda a água e a maior parte da comida. Mas posso ir em frente bem longe. E vou. Para onde? Para a montanha, é claro. Mas e depois, Sam Gamgee? E depois? Quando chegar lá, o que você vai fazer? Ele não vai ser capaz de fazer nada sozinho. Para seu desespero, Sam percebeu que não tinha resposta para aquilo. Não tinha nenhuma ideia clara. Frodo não lhe falara muito sobre sua missão, e Sam só sabia vagamente que, de algum modo, o anel tinha de ser posto no fogo. As fendas da perdição, murmurou.
o antigo nome surgindo-lhe na mente. Bem, se o patrão sabe como encontrá-las, eu não sei. Aí está, veio a resposta. É tudo bem inútil. Ele mesmo disse isso. Você que é tolo, continua a esperar e se esforçar. Vocês vão morrer do mesmo jeito. Você podia muito bem deitar agora e desistir. De qualquer jeito, nunca vou chegar ao topo. Vou chegar lá nem que deixe para trás tudo, exceto meus ossos, disse Sam. E eu mesmo vou carregar o Sr. Frodo lá para cima, nem que quebre minhas costas e meu coração. Então pare de discutir. Naquele momento, Sam sentiu um tremor no solo embaixo dele e ouviu ou percebeu um rebombo fundo e remoto, como o de trovão aprisionado sob a terra. Viu-se uma breve chama rubra que tremeluziu sob as nuvens e se desfez. Também a montanha dormia inquieta. Sam sentia-se cansado, porém mais leve, e a cabeça parecia ter clareado outra vez. Não havia mais debates perturbando-lhe a mente. Conhecia todos os argumentos do desespero e não iria lhes dar ouvidos. Sua vontade estava decidida e só a morte a romperia. Ergueu-se com dor e esforço para acordar o Sr. Frodo e assim seguirem para a última etapa da jornada, em direção à montanha.